Olá pessoal, sejam bem-vindos novamente aqui ao meu canal. Eu sei, eu estou com um cenário diferente, num sítio diferente, pode haver sons diferentes. Eu decidi gravar um vídeo de 5 produtos terminados, se valem a pena, se não valem a pena, e como os produtos que eu trago aqui são muito relacionados com o verão. E também, como é um assunto mais informal, eu decidi mesmo por isso gravar aqui fora. Por isso espero que gostem. O primeiro produto que eu vos quero falar, eu já em vídeos passados referenciei este creme porque eu gosto bastante dele, é o Havaian Tropic, que ele está terminadíssimo, como podem ver, e nós terminámos depois de vir da praia, tomamos banho, hidratamos a pele e ele terminou num instante porque nós usámos muito. Eu gosto dele, ele é assim, ele é um creme, ele é um creme super barato para a qualidade dele e para a duração dele. Ele não chega a 6€, nós compramos em supermercados e efetivamente ele é fantástico. Tem cheiro a coco, vocês procurarem nos meus vídeos, eu já tenho assim vídeos a falar dele. Outro produto que eu vos quero falar é o tão famoso óleo da Caudalie, principalmente em 2015. Youtuber que era youtuber, blogger que era blogger e mulher que gostava de cosmética tinha de ter este óleo da Caudalie. Eu gosto muito da marca Caudalie, mas também gosto deste óleo, mas nunca achei assim este óleo maravilhoso, nunca me deslumbrou, nunca foi assim nada para ir além. Acho que tem um cheiro agradável, sim. Acho o toque agradável, sim, porque é um óleo seco. Acho a embalagem lindíssima, mas efetivamente não é um produto que me faça perder a cabeça. Tanto que ele durou-me cerca de um ano, porque eu ia usando, depois deixava lá 2 meses parado, depois usava novamente. Mas finalmente terminou, também o terminei agora nas férias. O meu terceiro produto terminado foi este produto da Thaé. Eu não conhecia muito bem a marca, conhecia a marca, obviamente ouvi falar, mas não conhecia assim muito bem os produtos da marca. Foi-me oferecido no Natal e é assim, ele é creatina líquida e ele é fantástico, tem um cheiro fantástico. Eu adorei, ele hidrata imenso o cabelo, mas nós temos que colocar poucas quantidades porque senão ele torna-se muito pesado. Mas eu adorei mesmo, gostei mesmo muito e recomendo. E para finalizar, o meu quarto e o meu quinto produto é da mesma marca. Vita Liberata Autobronzeadores. Vocês sabem que eu uso bastante autobronzeador, principalmente na altura do verão, que eu ainda não fiz praia, mas estou para ir para a praia, como sou muito, muito, muito branquinha, eu gosto de usar. Este aqui foi o que veio numa das Hitbox. Eu gosto muito deste Vita Liberata em mousse. O problema é que este é demasiado claro e gastei-o no estante porque como ele é pequeno e não faz assim um destaque tão grande no bronzeado, visto que é o mais claro, gastei-o num instantinho. Já o Dark é sem dúvida o meu autobronzeador preferido de todos os tempos. Atenção que eu ainda não experimentei o Saint-Tropez, ando deserta para experimentar, mas dos que eu experimentei este é o melhor. Infelizmente, este autobronzeador está já como usado porque ele está estragado e o autobronzeador, ou melhor, o produto que está aqui dentro, deixa-me afastar, sai todo por aqui sem que eu carregue. Ou seja, ele entornou-se todo a fazer este movimento, entornou-se todo na minha necessaire e por isso ele já está terminado. Mas tirando isso, que eu já comprei imensos e este foi o único que aconteceu isso. Eu adoro este produto e é o Dark. Para mim, entre o light e o medium não há assim muita diferença. No Dark é que se nota mais diferença e eu não ando manchada, portanto, eu acho que vocês podem usar à vontade. E chegamos ao final de mais um vídeo aqui do Salvei na Paixão, hoje para o ar livre. Eu não sei se vocês vão gostar, eu nem sei como é que vai ficar o resultado desse lado, mas eu estou a amar estar aqui. Está calor, mas está ventinho, estamos no campo, passarinhos. Eu adorei. Produtos terminados, mais um vídeo feito. Se vocês gostaram, não se esqueçam de partilhar, subscrever, o like e um comentário aqui abaixo. Olá meninas e meninos do Céu, bem na paixão, sejam novamente. Sejam bem-vindos.
temos é o pão e a fruta, vocês já vão comprar. Obrigada. Olá, meninas de Salvei na Paixão. A sério, ela está a gozar comigo. Vai falar com a mulher!